Programa Talento em Foco. Apresentação, Clayton QQ. Your web video program from Brazil to the universe. Acabamos de nos encontrar com ele, o Márcio. O Márcio que pede bis, é o Márcio Diniz. Ele está aqui apresentando os amigos. Esse camarada dele de vermelho aqui, olá, não tem nada. Tudo bem? Olha, ele não vem. Essa aqui é a bandeira de onde? Da Alemanha, não? Do Chile. Chile? Do Chile, acho. Mas você não é chileno, não? É carioca, né? Carioca. Cearoca, viu? Ah, você é cearoca? Cearoca. É. Porque tudo aqui há muito tempo já, não é? Então já tem que ser cearoca. Há quanto tempo você tá aqui? 20 anos. Ah, já é um bom tempo. Vamos do Canadá, chegando aqui. Vamos do Canadá. Olha aí, chegando do Canadá agora, Cláudio. Welcome. Welcome to Brazil. Welcome to Porto Alegre. Welcome to the third meeting of the Flashback Friends. I'm from Brazil. Oh, that's very nice. Olha aí, chegando aqui também, ó. Yeah. Esse é o Davi da Pompeia, o imbatível. É mais do Flashback do Ceará. É mais ou menos assim. Mais ou menos assim. Davi da Pompeia, suando feito uma tetê. É, falta de café. E aí, Reinaldo? Vamos lá, Reinaldo! Estamos aqui juntos. Prazer, Márcio Diniz. Falei com você. Olha o cara, falei com o Márcio Diniz. Falei com você já pelo Facebook lá, o Corolla, quando que, né? Foi. E outro, cabeça. É, nós vamos agora ver mais um dos DJs que se apresentam aqui no terceiro encontro do grupo Amigos do Flashback do Ceará, gente. Aqui no Grêmio dos Ferroviários nós temos aqui a presença do Clésio. E o DJ Clésio vai levar a gente para conhecer mais DJs que estão atuando lá em cima do palco. Quem que tá lá agora? DJ Alberto e Cambota. É, nós vamos lá agora. Não é derrota, é Alberto e Cambota. É, maravilha, eu encontro esses DJs no terceiro encontro dos amigos do Flashback do Ceará. Estamos aqui junto ao Cauê. A vida Pompeia acabou de estar aqui. Vamos lá, vamos fazer a entrevista aí com o Kinka. É isso aí, vamos lá. Davi da Pompeia tá aqui. Mas nós temos também alguém que ele vai apresentar pra gente. Davi, tem alguém pra você me apresentar na festa hoje? Tem um grande amigo meu, muito conhece eu desde pequeno. Sempre me apoiou. Mas tu tá muito baixo aí, ele tá pequeno no canal, é? Vocês beijavam quando era pequeno e agora vão se beijar mais? É amigo desde pequeno, desde qual? Vocês conheciam? Eu conheço desde que eu... Quando ele nasceu. Desde que ele é pequenininho. E tem uma lanchonete
chamado Casa da Mãe, Casa da Mãe. Rua Calbi, em frente à Lava Matique. Lava Matique de onde, qual bairro? Rua Calbi, qual bairro? Barra do Ceará. Próxima à lanchonete, a lanchonete dele é próxima à Lava Matique. Lava Matique, você vai lá, lava, vai lá na casa dele fazer o que lá? Lanchar. Qual é o povo mais gosta de lá comer? Ah, já tem um risole, um enroladinho de salsicha, que é show de bola. Acompanhado de que assim na bebida? Tem de o que pra oferecer? Suco natural. Pronto, já começou a falar bem com a gente. Tem suco, tem tudo. Porque não se deve tomar refrigerante sem suco. Tá fazendo a coisa certa, tá apoiada a sua lanchonete. Oh, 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 é isso aí. Talento de foco, mão do foco, pode ser você. Programa Talento em Foco. Your web video program from Brazil to the universe.